Irmão, não saia daí. Me espere aqui que logo, logo eu volto, irmão. Eu só vou ali ver se eu consigo encontrar um alimento para nós. Irmão, não saia daí. Logo, logo eu volto. É, tenho que encontrar um alimento para mim e o meu irmão. Olha lá, ele ficou lá e eu tô saindo aqui, porque eu não quero trazer meu irmão para vir comigo, porque aqui é muito perigoso e meu irmão ainda não sabe caçar direito. Certo que ele já é adulto, mas ainda ele não sabe caçar. E eu acho muito perigoso eu sair com ele, porque ele não sabe caçar, então eu tenho que me virar sozinho à procura do nosso alimento. Mas eu tenho que tomar muito cuidado. Olha, ali na frente eu percebo que já tem alguma criatura. Então eu acho melhor eu não passar perto daquela criatura ali, que eu não sei quem é que tá ali. Eu vou cortar a volta. Eu vou passar aqui por cá. Eu vou passar pela aqui. E não vou seguir mais naquele caminho que eu tava indo. Eu tenho que tomar muito cuidado para mim não ser atacado por alguma criatura aqui feroz e ele querer vir acabar comigo. Nossa, olha, tem algumas criaturas ali já. Tô percebendo. Tô percebendo. Olha, o que é aquilo ali? Será que eu consigo derrotar essa criatura aqui? Vem cá, vem. Tamo com o seu. Tamo com... Ele correu. Ah, não. Não acredito. Ele escapou. Essa foi por pouco. Mas já que ele correu, eu não vou correr atrás dele. Eu vou deixar ele embora. Eu prefiro caçar alguma outra criatura aqui que não vai dar trabalho pra mim sair correndo atrás dele. Então, é isso aí. Irmão, você veio? Ah, irmão, eu falei pra você não vir. Mas já que você veio, não tem nada não. Nossa, irmão, então vem. Me ajude. Vem aqui, irmão. Vamos. Isso. Vamos. Boa. Irmão, você saiu muito bem, irmão. Você tá aprendendo a caçar. Irmão. Nossa. Eu não esperava isso de você. Tá vendo que você tá se saindo muito bem? Ah, então foi até bom você vir comigo. Só assim você vai aprender a caçar. Você vai aprender a se defender. Você vai aprender até mesmo se proteger dessas criaturas aqui, desses dinossauros, desse território. Isso, irmão. Venha comigo. Vamos lá. Vamos procurar mais alimento, porque aqueles alimentos ali não foram suficientes pra gente. Olha, irmão, tá vendo? Tem alguma criatura ali, ó. Deixa lá. Não vai pra lá, não. Vamos procurar algumas criaturas que estejam menor do que nós, que a gente consegue derrotar com certeza e facilmente. Venha. Isso. Vamos procurar aqui. Irmão, mas você já vem. Você também já é grandinho. Você já tá pra se sair muito bem nessas caçadas aqui, né? Então é isso aí. Vamos lá. Deixa eu ver pra onde a gente vai. Vamos tomar muito cuidado, porque aqui tem vários dinossauros, que nem giganotossauro. E esse giganotossauro, ele é muito forte. Eu e você junto, nós não conseguimos derrotar um giganotossauro. Então, vamos tomar cuidado. Vamos, irmão, isso, vem comigo. Deixa eu ver pra onde a gente vai agora. Vamos tomar cuidado. Calma, calma. Vamos tomar cuidado, vamos dar uma olhada aqui pra ver. Isso, então tá tranquilo. Vamos seguir em frente. É, tô percebendo que tá tranquilo pela aqui. Mas vamos tomar cuidado, porque a gente não pode ficar aí de vacilo, a gente não pode ficar de bobeira, porque a gente tem que se proteger pra gente não ser atacado de surpresa aqui. Ah, esses dinossauros aqui, eles são muito espertos. Olha, parece que tem algum... Não tá vindo, tá dando pra me ver direito. Ah, é um parasitário, será? Eu acho que é um parasitário. Irmão, ali vai ser uma boa refeição pra gente, irmão. Aquele parasitário, eu acho que ele tem muita carne e com certeza a gente vamos se dar muito bem. Irmão, o que é que você acha? Vamos lá atrás daquele parasitário, vamos acabar com ele. Agora vamos tomar cuidado, porque aquele parasitário, ele é muito forte, irmão. Isso, vamos lá, cadê ele? Vem cá, seu parasitário, venha, venha. Vamos ver se a gente consegue derrotá-lo. Irmão, irmão, vamos. Nós não podemos deixar ele escapar, não. Volte aqui, volte. Vem cá, seu parasitário, vem aqui. Toma com o seu. Vamos, irmão. Toma cuidado, ele é muito forte, irmão. Toma cuidado. Olha, ainda bem, você tá aprendendo a caçar. Ah, meu irmão já tá deixando ele muito ferido. Toma com o seu. Vou lhe ajudar. Irmão, conseguimos. Isso, irmão, vai ser uma boa refeição. Sai daí, irmão. Isso, vamos se alimentar. Isso aí. Irmão, você tá se dando muito bem. Você tá aprendendo a caçar, irmão. Ah, não tô acreditando. Tá vendo aí? Ah, sim. Mas, irmão, você não ia aprender a caçar nunca. Mas você tomou coragem e me seguiu, você veio atrás de mim. E você tá aprendendo a se defender e até mesmo a caçar essas criaturas daqui. Irmão, vamos tomar cuidado, porque você ainda não aprendeu a caçar direito. Então, vamos procurar mais alguma criatura dessa. Irmão, cadê? Ah, tomei um susto, pensei que você tinha ficado lá atrás. Mas não, você tá vindo comigo. Olha, tá passando um Galiminos ali. Mas esse Galiminos, ele é muito fraquinho. Eu não quero derrotar esse Galiminos. Eu quero derrotar uma criatura que seja mais forte do que eu. Será que meu irmão consegue derrotar algum giganotossauro? Eu acho que não, né? O giganotossauro,
Com certeza, ele deve ser mais forte do que eu e o meu irmãozinho junto. Então, eu acho melhor a gente tomar cuidado. Vamos procurar outro dinossauro aqui. Ah, espera aí. Um espinossauro, com certeza. Ou até mesmo um alossauro. Eu e você, irmão, junto, nós conseguimos derrotar. Espera aí, vamos dar uma olhada aqui. Vamos tomar cuidado. Irmão, calma. Foi o que você viu? Vai, irmão, vamos. Isso. Ah, Galiminos. É um Galiminos? Ah, será que é um Galiminos? Ah, não. Cadê? Não foi um Galiminos, não. Não foi, não. Ah, é um Galiminos mesmo. Não, mas Galiminos não. Eu falei que não ia caçar esses Galiminos, né? Então, eu vou deixar esse Galiminos em paz. Nossa, toma cuidado. Toma cuidado. Irmão, vamos. Vamos sair daqui. Venha, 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 venha. Ah, não, não, não. Irmão, vem comigo. Vamos, irmão, sai daí. Ah, meu irmão tá correndo lá, não tá conseguindo sair dali não. Acho que ele ficou preso em algum lugar. Vamos, irmão, sai daí. Vamos, isso, venha. Venha, ah lá, ele conseguiu se escapar. Ele conseguiu se sair muito bem, olha lá. Ele tá indo atrás de alguma criatura ali. Irmão, toma cuidado, toma cuidado. Você tá indo pra onde? Ah não, você não pode se separar da gente. Nossa, e agora? Parece que tá ficando a noite. Ah, se ficar a noite vai ficar mais difícil da gente encontrar esses predadores daqui. Irmão, toma cuidado. Cadê você? Ah, vou ter que ir atrás do meu irmãozinho, porque... Ah, olha aqui. Ah, porque meu irmãozinho, ele ainda não é muito treinado a caçar esses predadores daqui. Então, eu tenho que tomar muito cuidado. Vem, irmão, comigo. Vamos, vamos, vamos. Me siga, não fique aí. Ah, ele tá vendo alguma coisa aqui. Deixa eu ver o que é. Calma, irmão, toma cuidado. Pô, o que você viu? Vamos sair daqui, venha. Vem, irmão, vem, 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 vem. Vamos. Ele não tá vindo comigo? Ah, não. Por quê? Por que ele não quer vir? Irmão, sai daí, irmão. Venha, venha, venha. Irmão, toma cuidado. Me acompanha. Não fique aí. Vamos. Vamos, irmão. Isso, venha. Sai daí, sai daí. Venha comigo. Aí sim, agora ele tá vindo comigo. Ah, lá, tá vendo? É isso aí. A gente não pode se separar uns dos outros, porque é muito perigoso aqui, irmão. E agora que tá anoitecendo, a gente tem que tomar mais cuidado ainda. Calma, eu acho que tá tendo algum dinossauro ali. Não tá dando pra gente enxergar direito. Isso, agora sim, a gente tá vendo. Tá bom, agora deixa eu ver o que a gente vai fazer aqui. Vamos tomar cuidado, vamos tomar cuidado. Vamos seguir nessa direção. Outro paracetário. Irmão, venha, você vai aprender a caçar. Olha, acho que já amanheceu. Não tô entendendo. Ou foi... Ah, eu acho que não tava à noite, não. Eu acho que o tempo tava nublado. Aí ele tava meio escuro. Então, é isso aí, vamos. Toma o parasitário, toma aqui o seu. Meu irmão, me ajude. Vamos acabar com esse parasitário. Vai, irmão, vai, vai. Isso. Meu irmão é bem forte. Olha lá o que ele tá fazendo com aquele parasitário. Eu vou deixar ele sozinho pra ele aprender a caçar. Olha lá, ele já tá se virando sozinho. Vai, irmão, você consegue? Vai. Eu vou deixar você se virar sozinho aí com esse parasitário. Olha lá. Conseguiu! Irmão, você é muito forte. Ah, não tô acreditando. Olha, ele já até se alimentou. Irmão, você é muito forte mesmo. Eu não pensava que você ia conseguir derrotar aquele parasitário. Mas já que você conseguiu, vamos tomar cuidado. Olha, tem outra criatura aqui na frente, irmão, tá vendo? Parece ser um lobo, é um lobo? Eu não sei. Vamos, irmão, vai. Eu vou deixar você sozinho, se virando aí com essas criaturas. Eu vou deixar você aprender a caçar sozinho, vai. Eu vou só lhe proteger. Se eu ver que você vai... se eu ver que algum deles vai lhe derrotar, aí eu vou lhe ajudar, vai. Vem, irmão, toma aqui, ó. Vem, irmão, aqui, vai. Toma, irmão, vai lá, vai. Acaba com ele, vai. Isso, vai lá. Eu vou lhe protegendo aqui, irmão. Eu vou aqui com você. Se eu ver que você vai ser derrotado por algum deles, eu lhe protejo. Vamos, irmão, vai, vai. Corre atrás dele. Isso, irmão, vai, vai, vai. Não deixa ele escapar, não. Vai. Já? Conseguiu? Irmão, você é bem forte mesmo. Isso, então vamos seguir em frente. Ah, eu sabia que você ia conseguir se sair muito bem nessa caçada, irmão. Mas eu tava imaginando trazer você comigo. Mas já que você me acompanhou, você tá se saindo muito bem. É isso aí, irmão. Vamos tomar cuidado. Venha, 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 venha. Cadê você? Isso. Vamos lá, vai. Irmão, tem outra criatura aqui, vem. Aqui com você. Toma, irmão. Venha, pega esse daqui, vai. Pega, irmão, pega, pega ele. Vai, irmão, vai. Agora com você. Vai, eu vou deixar pra você. Vai, irmão, isso. Acabe com ele, acabe com ele. Vai, eu só tô aqui lhe protegendo, vai. Isso. Vai, acaba com ele. Irmão, não acredito, já? Foi tão rápido. Ah, vou me alimentar agora com você. Isso aí, vamos. Agora, a gente já estamos cansados. A gente já conseguiu derrotar várias criaturas dessa. Agora vamos sair daqui, irmão, venha. Vamos seguir o nosso caminho em paz. É isso aí, vamos, venha, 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 venha. Me acompanha, é isso aí.
Então, galerinha, o vídeo é isso aí. Espero que vocês gostem. Vamos deixar seus comentários, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e deixar a meta de 100 likes. Fui, galerinha. Até os próximos vídeos.